Como o dia 15 de agosto é aniversário de Sorocaba e teremos um feriado prolongado, nesta semana eu estou postando três vídeos na mesma semana e Deus colocou no meu coração que eu deveria falar a respeito daquilo que Deus abomina. Sete coisas, entre várias coisas que a Bíblia cita, sete coisas que Deus abomina, e que são mencionadas no famoso texto de Provérbios, capítulo 6, versículos 16 a 19. É um texto bastante conhecido e espero que ele fale profundamente aos corações de todos nós. Seis coisas o Senhor aborrece e a sétima sua alma abomina: olhos altivos, língua mentirosa, mãos que derramam sangue inocente, coração que trama projetos iníquos, pés que se apressam a correr para o mal, testemunha falsa que profere mentiras e o que semeia contendas entre irmãos. Então, quando vocês assistirem este vídeo, outro já terá sido postado 2 dias antes. E este fala específico. Eu não quero, neste aqui, eu não quero assim simplesmente mencionar essas sete coisas que Deus abomina, mas oferecer alternativas a essas coisas para que nós façamos exatamente o contrário. Que nós façamos somente aquilo que Deus aprova. É claro que a Bíblia cita outras coisas, como acho que lá em Romanos 1, o texto lá que fala do fruto do Espírito, lá, acho que, se não me engano, de Gálatas ou Efésios, não lembro. E além de outros textos também, o próprio, a blasfêmia contra o Espírito Santo, que é quando as pessoas rejeitam o Evangelho e comparam aquilo que Deus, que Jesus Cristo fez com coisas que o diabo faz, enfim. Mas essas sete coisas são coisas, infelizmente, muito presentes no nosso meio atualmente, e quero oferecer, Deus colocou no meu coração, gravar um vídeo oferecendo alternativas, sete alternativas àquilo que Deus abomina, para que nós possamos fazer somente aquilo que Deus aprova, possamos fazer Deus sorrir, possamos fazer Deus se alegrar conosco e que nós possamos, enfim, ir pelo caminho certo. Olhos altivos nada mais é do que arrogância. Quando nós somos arrogantes, quando nós nos achamos superiores aos demais, achamos que temos direito a alguma coisa, mas na verdade, não, o que nós devemos fazer? Sermos humildes, devemos ser pessoas que sejamos, consideremos os outros inferiores, consideremos os outros superiores. Mesmo que, porque o próprio Jesus Cristo deu o exemplo de humildade ao lavar os pés dos discípulos. E outros servos de Deus também deram exemplos de humildade ao longo da história. Então devemos considerar os outros superiores a nós mesmos, buscando sempre fazer com que Deus esteja acima de tudo, de todos, que nós possamos diminuir cada vez mais e fazendo com que Cristo aumente em nossas vidas e possamos viver de acordo com a vontade de Deus, porque somente seremos submissos à vontade de Deus se formos humildes, se formos pessoas que realmente rejeitam todo tipo de orgulho, todo tipo de arrogância e procuramos viver de acordo com aquilo que Deus deseja para nós, porque somente Deus, por ser eterno, nos conhecer desde que nós nascemos, sabe o que é melhor para nós. Portanto, nós não devemos ter presunção, ter arrogância, prepotência de nos achar superiores a quem quer que seja. Nós somos apenas trapos, nossos atos de justiça são como trapos de imundícia diante de Deus. Então devemos fazer a vontade dele, porque somente ele sabe o que é melhor para nós. A segunda coisa é a língua mentirosa. Tem muito a ver com aquelas pessoas que enganam o próximo, pessoas que mentem, que dão mal testemunho, falso testemunho para prejudicar alguém, pessoas que enganam seus amigos, as chamadas falsianes, que se fazem amigos de uma pessoa para conseguir algo dessa pessoa e quando conseguem, descartam, prejudicam a pessoa. Então devemos ser pessoas verdadeiras, pessoas honestas, pessoas sinceras, mas sinceridade no bom sentido, obviamente. Pessoas que sejam, que nós possamos, que não sejamos, finjamos ser quem não somos para agradar os outros ou para conseguir algo, mas que nós sejamos pessoas honestas, verdadeiras, sinceras, diante de Deus, diante dos que estão ao nosso redor. Que não façamos as coisas fingindo que Deus não está vendo, porque Deus a tudo vê, Deus tudo vê, Deus tudo. Deus está sempre de olho em tudo que fazemos, falamos e pensamos. Então devemos fazer as coisas
colocando a verdade acima de tudo. A verdade tem que estar acima de tudo, porque Jesus Cristo é o caminho, a verdade é a vida, ninguém vai ao Pai senão por Ele. E somente conhecendo a verdade, que é Jesus Cristo, seremos libertos do pecado. A terceira coisa, mãos que derramam sangue inocente. Não diz somente isso aqui não diz respeito apenas assassinato, morte, quando nós matamos alguém fisicamente, mas também quando defraudamos alguém, quando caluniamos alguém, quando ferimos alguém com as palavras, quando falamos mal de alguém para tentar prejudicar a pessoa, para acabar com a reputação das pessoas. Então isso também, de uma certa forma, é derramar sangue, é matar a pessoa socialmente, é acabar com a reputação de alguém, porque o não matarás, os 10 mandamentos, não diz respeito apenas matar fisicamente, mas também matar a pessoa espiritualmente, deixá-la deprimida, deixá-la para baixo. Isso também é uma forma de matar, amaldiçoar alguém, falar mal de alguém, isso também, de uma certa forma, é matar alguém. Então, nesse caso, a fofoca também, de uma certa forma, é uma forma de matar as pessoas, tentando acabar com a reputação delas. Então, devemos afastar disso. Outra coisa, coração que trama projetos iníquos, que é o crime premeditado. Quando nós premeditamos alguma coisa para prejudicar alguém, para conseguir uma vantagem ilícita, devemos, ao contrário disso, pensar somente em coisas que valorizem o nosso próximo, no bom sentido. Pessoas que devemos pensar somente em submetermos à vontade de Deus, fazer aquilo que agrada a Deus, sermos pessoas boas, servirmos o nosso próximo, darmos roupa para quem não tem roupa, darmos pão, comida, bebida para quem não tem o que comer ou beber. Enfim, praticar o bem, não esperando receber algo de Deus. Porque as boas obras são consequência da salvação em Cristo. Devemos nos entregar a Deus, devemos nos render a Jesus Cristo. E a partir do momento que nós recebemos Jesus Cristo como Senhor e Salvador das nossas vidas, o Espírito Santo nos transforma, Ele nos muda, Ele nos molda. E passamos a praticar boas obras como consequência de tudo isso. Porque a salvação não vem pelas obras, vem pela fé em Jesus Cristo. Pés que se apressam a correr para o mal. Ao contrário disso, ao invés de sairmos por aí fazendo coisas erradas e tendo prazer em fazer coisas erradas, devemos sim ter prazer em fazer o bem, em pregar o Evangelho, porque os pés daqueles que anunciam o Evangelho, as boas novas da salvação de Jesus Cristo, são formosos, são pessoas que cumprem a sua missão nesse mundo e procuram se submeter à vontade de Deus. E finalmente, a testemunha falsa que profere mentira, já falei, né? Que é aquela pessoa que prejudica o nosso próximo, que faz as coisas erradas para prejudicar o nosso próximo. E finalmente, a sétima coisa que Deus abomina é o que semeia contendas entre irmãos. Porque nós devemos promover a união entre as pessoas, devemos promover a fraternidade, devemos falar somente coisas que sirvam para edificação do nosso próximo, para edificação da igreja, fazer a nossa parte na obra de Deus, cumprindo os propósitos que Deus estabeleceu para nós e exercendo aquilo que a missão que Deus nos confiou, o seu serviço de Deus na igreja e fora dela também, não apenas na igreja, assim, nos cultos, nos trabalhos da igreja, mas também principalmente fora dela. Então que sejamos realmente servos de Deus em todos os sentidos, em todo o nosso falar, todo o nosso agir, que possamos unir nossos irmãos e não separá-los, que nós possamos ser uma pedra na construção, um tijolo na construção do reino de Deus e não pedra de tropeço para o nosso irmão, para quem quer que seja. Devemos sempre promover a união e edificação do corpo de Cristo, a edificação do nosso próximo, sempre procurar com palavras e com atitudes promover coisas boas às pessoas ao nosso redor, buscando qualidades das pessoas, não só apenas os seus defeitos, porque existem pessoas que só acham defeitos nos outros, não acham as qualidades. Então, ainda que a pessoa esteja fazendo alguma coisa errada, mas Deus olha para essa pessoa com ar de compaixão, com ar de carinho, com ar de... desejando que essa pessoa também se salve, se renda a Jesus Cristo e possa se tornar mais alguém, uma pessoa a mais na construção do reino de Deus. Então que Deus possa, que esse vídeo possa ter feito bem para a sua vida, que possa ter edificado o seu coração. Se você gostou desse vídeo, curta, compartilhe, seus favoritos, inscreva-se no meu canal e lembre-se, quem está do lado
quem está construindo, fazendo coisas para construir, para edificar o reino de Deus, está do lado de Deus. Então esteja do lado certo, não escolha o lado errado. Que Deus abençoe e até sempre, se Deus quiser.